Mauro, num dos destaques que a gente tem hoje aí é aquela questão, né? Elevação do IOF para custear o Auxílio Brasil, aquele programa que vai substituir o Bolsa Família. No ano que vem, de acordo com o Ministério da Economia, esse financiamento aí tem como fonte o imposto sobre lucros e dividendos, que foi aprovado na Câmara e está em discussão no Senado, mas também tem essa questão do IOF, que pode dar uma turbinada aí nesse programa. Queria saber como que você está vendo essa situação, a questão fiscal no Brasil, né? Que está muito ligada a essa criação de novos impostos, a novas tributações, e como que isso acaba impactando no mercado? A gente vê o índice hoje caindo praticamente 2%. Seria algum reflexo sobre isso? Como que você vê essa relação e os impactos na bolsa? Eu não tenho dúvida que o aumento dos impostos impacta o crescimento potencial do Brasil e, por consequência, isso reflete no preço das ações do Ibovespa. Então, é natural que, quando a gente tenha um aumento de carga tributária, a gente tenha, sim, uma piora do mercado acionário. Falando diretamente sobre o IOF, assim, o Brasil já efetivamente já arrecada bastante, né? Quanto o governo tira da sociedade já são valores significativos. Acho que é muito mais importante, ou deveria ser muito mais importante, a gente entender como isso é gasto, questionar esses gastos, do que efetivamente a gente aumentar a receita. Obviamente a gente sabe que aumentar a receita é sempre mais simples, diminuir gasto politicamente é mais complexo, principalmente no ano eleitoral, como a gente vai já praticamente já está vivendo, né? Então eu entendo o que aconteceu, eu entendo a reação do mercado, mas está longe de ser algo para ser comemorado. Muito pelo contrário, é algo que deve ser questionado não só pelo mercado, mas eu espero que também pelos cidadãos brasileiros, cidadãos não, cidadãos brasileiros, na próxima eleição, para o poder do voto. Acho que é um momento da gente questionar aí, não, o tamanho do Estado que a gente quer, como esse Estado é gasto. Acho que a gente tem algumas oportunidades daqui para frente.